Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou Tatiana Trevia, profissional de educação física, e nós estamos aqui para mais um dia do nosso desafio HIIT no Jump. Então vem comigo que eu já vou direitinho para aula, que hoje é pouco papo e muito treino. Vamos lá. A gente vai começar no step touch, de um lado pro outro, lembrando que a nossa primeira rodada é o aquecimento, tá? Chama ela que ela vem. No centro da lona, sobe o joelho, vai. Na primeiríssima rodada a gente vai aquecendo, preparando o nosso corpo. Depois nós vamos pra coreografia, propriamente dita. E na terceira rodada é o HIIT. Sobe o joelho, puxando o pé pra baixo na fase aérea. Tô na pista, vou ferver, tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. Segurando o duplo. Um, dois, mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem. Sobe o joelho. Chama, vai, chama, vai. Chama ela que ela vem. Sobe, sobe, sobe. Show! Fica no step touch. Eu vou dar só uma olhadinha aqui na câmera, tá, gente? Só conferir se tá tudo certo aqui. É trauma, tá, gente? Porque às vezes eu tô gravando, a câmera para. Vamos na coreografia? Joelho duplo. Alô, Pedro, tô chegando. Puxa, dois. Na pista vou ferver, tô querendo provocar. Pisa, puxa. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. E a combinação agora? Um, mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Grande, grande. Habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem. Chama, chama, chama ela que ela vem. Dois. Combinação. Duplo. Combinação. Joelho duplo. Alô, Pedro, tô chegando, vamos ver no que vai dar. Tô na pista, vou ferver, tô grande, querendo grande provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. Combinação. Mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem. Chama, chama, chama ela que ela vem. Combinação. Duplo. Combina. Upper duplo, vai. Combinação. Duplo. Combina. Show. Tem mais, hein? Desse jeitinho. Vai. Joelho duplo. Chegando, vamos ver no que vai dar. Pisa e puxa. Tô na pista, vou ferver, tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. Combinação? Sim. Mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, duplo. Chama ela que ela vem. Mostra a habilidade que essa cintura tem. Mexendo, mexendo, chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem. Chama, chama. Upper duplo, vai. Combinação. Duplo. Combinação. Joelho. Alô, Pedro, tô chegando, vamos ver. Grande, grande, cresce. Tô na pista, vou ferver. Frequência cardíaca subir. Provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. Combina.
mostrar a habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Chama ela que ela vem. Mostra a habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Chama ela que ela vem. Chama ela que ela vem. Chama, chama. Chama meu duplo, vai. Combinação. Duplo. Combina. Samba. Upper duplo, vai. Combina. Dois. Finaliza. Vamos pro hit agora, hein? Deixa eu parar no beat, ela vem. Vou preparar aqui meu cronômetro. Deixa eu descer. Não precisa descer, tá, gente? Só ligar aqui meu amiguinho. Opa! O Renan. 40 segundos de execução. 20 segundos de intervalo, tá? O movimento será ponta do pé pra frente. Agacha. Aberto. Fechado. Belezinha? Lembra de botar esse bumbum lá atrás, pelo amor de Deus, hein? Prepara. Opa! Ela que ela vem. Bora. Chama, chama, chama ela que ela vem. Boa, boa! Chegando, vamos ver no que vai dar. Tô na pista, vou ferver, tô querendo provocar. Fechado. Hoje eu vou fazer aberto. História e a intenção é não parar. Não parar. Mostra a habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Chama ela que ela vem. Mostra a habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Descansa. Chama. 20 segundos aí de descanso. Ela que ela vem. Chama, chama. Chama ela que ela quase, hein? Recupera. Valendo. Deixa. Alto, vai. Não economiza, não economiza. Desse jeitinho, hein? Deixa eu parar no vídeo. Viu? A tia também para, hein? A tia também sofre. Ô Pedro, tô chegando, vamos ver no que vai dar. Tô na pista, vou ferver, tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Deu. Não parar. Descansa. Mostra a habilidade que essa cintura tem, mexendo, mexendo. Chama ela que ela vem. Mostra a habilidade aí, gente? Que essa cintura tem, coração mexendo, e a perna. Mexendo. Chama então, tamo junto, viu? Ela chama ela que ela vem. Olha o terceiro round. Chama, chama, chama. Valendo. Ela que ela vem. Chegando, vamos ver no que vai dar. Tô na pista, vou ferver, tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não a parar. Intenção é não parar. É. Isso é verdade. Mostra a habilidade que essa Jesus. Cintura tem. Mexendo, para não, gente, para não. Chama ela bora que pra ela passe. Vem. O máximo diminui, mas volta. Cintura tem. Mexendo, mexendo. Chama deu. Ela que ela chama vem. Ela que chama ela quem, minha vem. Filha? Chama o Samu. Chama. Chama ela que ela vem. Quem quer ajuda aí do seu? 20 segundos. Valendo. Bora, bora, bora. Não me abandona, hein. Tô pagando junto. Chega no 30, a tia morre. Alô, Pedro, tô chegando, mas é pra ir até o 40, bora. Tô na
estava ferver, tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. Foi. É, é. Descansa. A intenção é não parar, né, gente? Mexendo, chama ela que ela vem. Depois me conta, tá? Que essa se vocês pararam. Mexendo, mexendo, pra ver se eu tô fraca. Chama ela. É o último agora, hein? Vem. Chama. Chama. Chama ela que ela vem. Além. Vem. Vem. Bora, bora, bora. Dia. Acredita. Não. Alô Pedro, tô chegando, vamos ver. Você entra, esquece a dor. Ferver, a dor é psicológica. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. A intenção é não parar. Mas por que, que minhas pernas não querem obedecer o comando? Parou não, viu gente? Eu que tô morrendo mesmo. Bora, bora, bora. Chama ela que ela vem. Chama. Ai. Que ela vem. Chama, chama. Quem tá comigo? Chama ela que ela vem. Vai, vai, vai. Step touch. Deixa a frequência cardíaca baixar. Oi, oi, oi. Respira. Solta o ar. Inspira. Solta o ar. Tira. Belezinha? Desce por trás. Três saltitos. Balança a cabeça. Deu por hoje, gente. Missão cumprida. Desculpa por ontem. Fiquei off. Mas hoje tá aí. Mais uma série do nosso desafio Ritmo Jump. Tchau, tchau.